Muito bom dia a todos. Ó quem pariu, menina fumaça. Pariu sua terceira cria no roncador, filho do campeão. Vamos ver o que, que é isso, menino. É um macho. Olha o tamanho. Pintadinho. Bom dia, menina fumaça. Você tá boa? Deixa eu ver esse menino. Seu, menina fumaça. Oi, fumaça. Deixa eu ver, minha filha. Rapaz do céu. Que bezerro grande, hein, fumaça. Oi, irmãozinho da Siriguela. Como é que você tá? Olha que trem grande, fumaça. Olha que dia mais lindo. Eita, não. Menino fumaça. Ô, menino fumaça. Olha que trem mais lindo. Campeãozinho inscrito, olha. Gente do céu, fumaça, mas é grande, hein? E você nem sentiu, hein, fumaça? Olha que trem mais bom, gente. Não tem lógica, não. Doidinho pra mamar já, ó. Seja bem-vindo ao mundo, meu filho. Deus te abençoe. Hã? Você é lindinho demais, hein? Oi? Você é bonitinho demais, meu filho. Olha o tamanho, gente. Que trem mais bonito do mundo. Ei, fumação da veia. Mãe da Siriguela, mãe da Branquinha e mãe desse bezerrão bonito aqui. Não tem base, não. Ele já tá mamando, olha pra você ver. Fumaça do céu, que bezerro mais bonito. Os filhos da fumaça é esperto, viu? Olha lá, já tá puxando a boia. Não tem preguiça, mas é bonitinho demais, meu Deus do céu. Que trem mais bonito, fumaça. Você tá feliz? Olha, tá que mama. Ô, trem esperto. Fumação é na terceira cria, né, fumaça? É, minha filha. Coisa mais bonita do mundo, fumaça. Parabéns, minha filha. Quem é esse bezerrinho mais sério do mundo? Olha a pose dele de brabo. Campeãozinho inscrito, né, meu filho? Você é lindinho demais. Né, minha gente? Vamos. Copinzudo, né? Vamos, filho. Vamos. Vamos, fumacinha. Vai, filho. Aí sua mãe, ó. Na fumaça. Vamos do outro lado. Olha que trem bonito. Fumaça pariu duas branquinhas, né? Siriguela e a branquinha. Agora vem esse menino pintado, trem mais bonito do mundo. Eita. E a fumaça é mansinha. Na fumaça. Você pariu esse menino bonito demais, minha fumaça. Deus te abençoe, minha filha. Acho que ela não vai dar leite, né, pai? Porque apartou tarde ontem. É. É, realmente já não deu nada hoje. Porque apartou muito tarde ontem. Apartou não, buscou ela, né? E vai soltar pro pasto? Não. Vai soltar o bezerrinho, não? Vamos mostrar que eu perdi. A onça deu milheiro de onça, velho. Ó, agora ela desceu o leite. Na fumaça? Você desceu o leite pro nenenzinho, fumaça? E o bichinho é bonitinho, ó, pintadinho, igualzinho que nem o campeão. E é toda ciumenta. Ela é uma boa mãe, viu? Muito boa. Sim, fumaça. Bom dia, menino fumaça. Você quer sua mãe já? Fazendo bagunça, ó. Dei de bagunça, menino. Ô, campeão. Ô, campeão. O campeão nem vai dar assistência pro filho dele. Menina fumaça, vou colocar você pra tirar leite, viu? Ô, campeão, acorda.
E elas vão bicar logo a galinha, a vaca em sua. Fumaça, 7 litros. Escondeu o leite. Ela tem esse defeito. É o primeiro dia também que amarra o bezerro. Caramba. Opa! Vamos ver ela descendo o leite. Olha lá. Já tá descendo o leite pro bezerro. Por isso que ela cria os bezerrão gordos, né, Mina Fumaça? Esconde o leite todo.
Mas tá bom, melhor que ele cria. Gordinho, né, Fumaça? No Fumaça? No Fumaça? Ela tá assustada que chegou gente aqui. Ai, menina Fumaça. Menina Fumaça. Linda demais. Vem, Fumaça. Olha a pose dela de série. Olha lá. Eles vão passar bem hoje. Vamos deixar esse menino ir pro pasto? Primeiro dia. Vamos, Fumaça. Pode ir com ele pro pasto. Você não esconde ele não pra dar trabalho pra apertar, viu? Olha lá o brão dela já cheio de novo. Vai ter que esconder. Vá, menino. Esse é levado, viu? Bora, Maria Eustáquio. Bora, Maria. Vamos. Vamos, Fumaça. Vamos. Pode ir pro pasto. Tá liberado, vai. Vai, menino. É pra cá que vai. Pode ir pro pasto, criatura. Vai com a sua mãe. Vamos, Fumaça, vamos. Vamos. Não esconde ele não, viu, Fumaça? Tribunito. Obrigado por assistir este vídeo e eu já vou deixar um spoiler para o próximo. Garrincha pariu. Graças a Deus. Até o próximo vídeo.